Nesse vídeo eu vou te ensinar a fazer essa bolsa linda de crochê que eu já havia apresentado há alguns dias em outro vídeo para você. E todos os produtos que eu utilizei para fazer essa bolsa são aqui do meu ateliê, Luciana Fressato Ateliê de Crochê. Então eu vou deixar o link do site aqui na descrição desse vídeo e caso você queira um atendimento mais personalizado, eu posso te atender pelo WhatsApp. Então eu vou deixar o link do WhatsApp também aqui na descrição. Então vem que eu te ensino. Oi, gente, tudo bom? Eu sou a Lu, eu te ensino crochê, então sejam muito bem-vindos aqui no meu canal. Para fazer essa bolsa, eu vou usar esse fio de poliéster maravilhoso, com essa cor linda. Esse aqui é um de 5 milímetros, cor 11114. Também eu vou utilizar essa base aqui, que é uma base de couro legítimo, de tamanho M. Vou usar esse fecho, que é um fecho de onça. Ele é um fecho imantado, bem fácil de colocar na bolsa e super bonito. E também a corrente. Essa corrente aqui, ela é super prática também de colocar. Ela já vem com as argolas articuladas aqui em cada extremidade. Além disso, eu também vou usar essa agulha, que é uma de 4,5 da Clover, uma tesoura e uma fita métrica. Então, eu vou iniciar esquentando aqui essa pontinha para não desfiar o fio. Deixo aqui uns 15, 20 centímetros. Insiro a minha agulha em qualquer posição aqui nessa base. Vou começar aqui pelo cantinho. Então, eu vou trazer esse fio de trás para frente. Lembrando, deixar aqui um espaço, tá? Fazendo isso, agora eu entro no outro furo, aqui no próximo furo da base, trago o fio maior, que é o fio do novelo, e passo aqui nessa alcinha. Venho para o próximo ponto, próximo furo, trago o fio e tiro. Então, aqui eu tô fazendo pontos baixíssimos. Venho aqui no próximo, nesse do canto, trago o fio e tiro. Venho no próximo, trago o fio e tiro. E eu vou fazer isso por todos os furos dessa base. Sempre ajeitando os pontinhos, não deixando eles nem tão apertados, nem tão soltos. E eu vou fazer isso em toda a volta. Segui fazendo os pontos baixíssimos por todos os furos. E aqui fica um espaço entre o primeiro feito e o último, né? Ficou um espaço aqui. Então, aqui eu vou aumentar um pouco essa alça para não perder ela. Vou inserir minha agulha nesse último ponto baixíssimo, o lugar onde está essa alça aqui. Vou inserir e vou inserir também a agulha no furo desse último ponto baixíssimo, no último furo trabalhado. E vou trazer esse fio aqui que eu deixei de sobra do início do rolo. Trago aqui para cima e passo ponto baixíssimo, no último ponto baixíssimo. Feito isso, agora eu insiro minha agulha aqui, ó, debaixo dessas duas alcinhas do primeiro ponto baixíssimo que eu fiz. Levo esse fio para lá. Agora eu venho aqui de trás para frente, no último ponto baixíssimo novamente, e vou trazer esse fio aqui para trás também. Dessa forma, eu simulei aqui um último ponto baixíssimo entre o primeiro e aquele último que eu havia feito. Agora, eu vou começar aqui fazendo uma corrente que vai valer como um ponto baixo. Organizo o pontinho. E agora, eu vou fazer nesse próximo ponto baixíssimo, inserindo a agulha no centro dos dois fiozinhos, vou fazer um ponto baixo. E nesse ponto aqui, eu vou fazer mais um ponto no mesmo lugar. Então, eu insiro minha agulha no mesmo ponto de base, trago o fio e coloco mais um ponto baixo aqui. Então, aqui eu fiz um ponto de aumento, coloquei mais um ponto no mesmo lugar. Venho aqui nesse próximo, coloco um ponto baixo. E nesse próximo, eu vou colocar dois pontos para o mesmo ponto de base. Então, ficou desse jeito, ó. Um ponto aqui, depois dois, depois um, depois dois. Cheguei aqui num canto. Aqui, eu também vou colocar mais pontos. Então, fiz um, vou colocar mais um aqui.
E ainda mais um terceiro aqui nessa curva. Então, nas curvas, a gente vai colocar três pontos baixos, certo? E eu já estou incluindo esse fio aqui para arrematar ele dentro dos pontos. Agora, eu venho aqui para o próximo ponto, coloco um ponto baixo. Venho para esse próximo, vou colocar dois pontos no mesmo ponto de base. E nessa reta aqui, eu vou continuar nessa sequência. Um ponto, dois pontos. Um ponto, dois pontos. Até o outro canto, onde eu vou colocar três pontos. E assim a gente vai dar toda a volta. Então, assim eu concluí esses pontos baixos. Então, lembrando que nos cantos eu fiz três pontos em cada furo que tem bem no cantinho. E no restante dos furos, eu fiz a sequência de dois e um, dois e um. Agora, eu vou fazer aqui mais uma carreira de acabamento para essa base. Então, eu aumentei essa alça do último ponto, vou levar ela para trás, passando aqui por essas duas alcinhas. Então, insiro minha agulha aqui, ó, de trás para frente e levo essa alça para trás. Agora, eu vou inserir minha agulha por debaixo das duas alcinhas dessa mesma alça que eu levei lá para trás, tá? E vou regular esse fio, coloco aqui na minha agulha essa alcinha, vou regulando ele, trago o fio do novelo aqui para frente. E agora aqui eu vou fazer uma carreira toda de pontos baixíssimos. Então eu trago aqui, tiro, insiro minha agulha lá para trás, ó, trago e tiro, insiro. Trago e tiro, sempre nas duas alcinhas, ó. Ciro, trago e tiro. E assim vai ser mais uma carreira de acabamento. E dessa vez eu faço um ponto baixíssimo para cada ponto trabalhado nessa carreira de base, que é uma carreira de pontos baixos que a gente fez ao redor aqui. E vai ficando desse jeitinho aqui, ó. Então, aqui eu dei toda a volta fazendo esses pontos baixíssimos. Vou fazer esse último aqui junto com você. Feito o último ponto. Agora, a gente vai simular um entre o primeiro e o último. Então, aumento essa alça, insiro minha agulha aqui de cima para baixo nesse primeiro ponto baixíssimo que eu fiz e levo ele para lá. E agora, eu venho aqui de trás, passando aqui a agulha de trás para frente nesse último ponto. Mas antes de resgatar aqui essa alcinha, eu vou diminuir ela. Tá? Agora sim, eu trago aqui para trás esse fio. Desse jeito, ó, a gente simulou o último ponto baixíssimo. E agora a gente vai começar a subir a bolsa. Vou fazer uma corrente que vai valer como um ponto baixo aqui dessa primeira carreira de altura da bolsa. Agora, deixa eu te mostrar aqui as alcinhas que a gente vai usar. Aqui tem as alcinhas do ponto baixíssimo que a gente acabou de fazer. Aqui também tem essas duas alcinhas que são a base do ponto baixo que a gente fez lá na base. E aqui atrás são essas alcinhas que a gente vai usar, ó. São duas alcinhas. Uma aqui e uma aqui, ó. Duas alcinhas, essas que ficam atrás do ponto que a gente vai utilizar. Para fazer essa primeira carreira aqui de subida da bolsa, você pode diminuir a agulha caso você queira, mas são essas as alcinhas que a gente vai pegar. Então, a gente vai começar agora uma carreira de pontos baixos. Um ponto baixo para cada ponto de base. Então, eu venho aqui. Esse primeiro ponto aqui fica um pouquinho diferente por causa do acabamento, né, do fechamento de carreira, então a gente tem que buscar aqui as duas alcinhas também. Opa, assim, trago e tiro, fazendo ponto baixo. Troquei de agulha aqui para começar essa carreira. Essa daqui é uma 3,25. Então eu venho aqui agora, sempre pegando as duas alcinhas de trás e fazendo os pontos baixos. Um ponto baixo para cada ponto de base. Por toda a volta. Terminei toda a carreira fazendo já
essa primeira carreira de altura da bolsa. Aumento aqui essa alça. Agora, a gente vai fazer esse fechamento de carreira. Então, eu insiro minha agulha aqui, ó, de trás pra frente, de dentro da bolsa pra fora. Aqui entra aquela correntinha que a gente fez e o primeiro ponto baixo. Levo este fio pra trás e agora a gente vai começar o padrão dessa bolsa. Então, eu regulo aqui esse fio, deixo ele pequenininho. E vou começar com ponto baixo centrado. Então, eu vou inserir minha agulha aqui no centro dessa correntinha, que é o primeiro ponto dessa carreira de base. Então, insiro aqui no centro da corrente. Regulo aqui o fiozinho. Trago esse fio maior aqui pra frente. Busco essa alcinha que eu deixei ali dentro esperando. Laço e trago o fio por dentro das duas alças. Então, aqui eu fiz um ponto baixo centrado. O próximo ponto também é ponto baixo, mas é um pouquinho diferente. Eu vou passar minha agulha aqui entre esses dois fiozinhos que tem em cima da carreira, desse jeito. E agora, vou fazer um ponto baixo centrado. Quando eu faço ponto baixo centrado, olha a forma que tem que sair aqui atrás. Ele tem que sair no centro do ponto aqui atrás também, ok? Trago o fio, dou altura pro ponto, laço e tiro. Então, ele é um ponto baixo centrado, mas eu passo entre as duas alcinhas que tem em cima do ponto. Agora, o próximo ponto é um ponto baixo centrado simples. Então, eu venho aqui na frente do ponto, insiro a agulha, vejo se aqui atrás saiu no centro, ó. Tem uma alcinha para cá, outra alcinha para cá. Então, saiu no centro do ponto. Trago aqui, dou altura, laço e tiro. Ponto baixo centrado simples. E agora, eu venho aqui, ó, tem duas alcinhas, eu vou inserir aqui a agulha. E agora, eu entro no centro do ponto. Trago o fio, dou altura pro ponto, laço e tiro. O próximo ponto, ponto baixo centrado simples. No próximo ponto, né, como a gente tá alternando, vai ser sempre assim. Eu insiro minha agulha dessa forma e agora faço o ponto baixo centrado. E agora, um ponto baixo simples. E vai ficando desse jeitinho. Agora, eu vou dar toda a volta fazendo desse mesmo jeito. Então, eu terminei essa carreira. Olha que bonito que já vai ficando o ponto. Só intercalando esses dois tipos de pontos baixos e centrados, né? E agora, eu vou fazer o fechamento de carreira, que também a gente vai intercalar de uma carreira para outra. Porque a gente quer que inicie o padrão diferente, né? Da carreira anterior. Então, eu vou vir aqui com a agulha de trás para frente, levo esse fio aqui, essa laçadinha do último ponto feito. E agora, eu vou inserir minha agulha entre essas duas alcinhas da laçada que a gente levou lá para trás. Então, insiro aqui. E agora, eu vou inserir no centro do ponto, para fazer um ponto baixo centrado. E vejo se aqui atrás saiu corretamente. Aqui atrás, tem que sair no centro também, ó. Ele não saiu. Então, eu volto. Agora sim. Repare aqui, ó. Ficam duas alcinhas aqui em cima da agulha. E aqui atrás, ficam duas alcinhas, ó, uma para um lado, outra para o outro, certo? Agora, entrou no centro do ponto. Regulo aqui esse fio, essa alça, não posso perder essa alcinha aqui, mas ela tem que ficar pequenininha. Trago esse fio aqui para frente, com jeitinho, e resgato essa alcinha que eu tinha deixado esperando. Laço e tiro. E veja que ficou com a alcinha na frente. E agora, eu vou pro próximo ponto e faço o ponto baixo centrado simples. Então, repare que na carreira de baixo, ó, tá intercalando. Né? Se a gente vê de coluna, os pontos também vão ser intercalados, porque a gente faz o fechamento de carreira intercalado. E
de ladinho também ficam intercalados, então fica super bonito o trabalho. Agora, esse aqui foi um ponto baixo centrado simples, esse próximo vai ser com essa alcinha na frente. Sempre cuidando que o ponto entre no centro. Sempre aqui, ó. Pega aqui a alcinha e entra no centro do ponto. Se tem dúvida, olha aqui atrás. Ó, ficou no centro do ponto. São duas alcinhas aqui em cima, uma de um lado, outra do outro. Trago o fio, faço o ponto. Então, continuando agora desse jeito, intercalando o início da carreira, intercalando cada ponto trabalhado, né, na carreira, a gente vai continuar até a altura da bolsa que você quiser. Então, aqui eu continuei até a altura desejada. Vou medir aqui para vocês saberem quanto ficou. Aproximadamente 17 centímetros. E agora aqui eu vou fazer uma última carreira de altura. Então, eu venho aqui, só que vai ser um pouquinho diferente essa. Levo lá para trás e venho como se eu fosse fazer uma carreira iniciando com essa alcinha aqui. Então, vamos fazer aquele fechamento que a gente passa aqui no centro, né? Entre esses dois fiozinhos que eu levei lá para trás dessa alça, no centro do ponto. Regulo aqui o fio. Trago o fio maior aqui. Resgato, laço e tiro, tá? E agora eu vou fazer só esse tipo de ponto, que é o ponto baixo centrado, passando aqui por esse fiozinho. Então, vai ficar esse acabamento aqui, ó, com esse fiozinho na frente, em todos os pontos dessa carreira. Então, pronto, ó, fiz toda a carreira e ficou essa alcinha aqui, ó, em todos os pontos, como eu falei. E agora eu vou fazer uma última carreira, que será uma carreira de acabamento. E agora eu vou dar uma dica aqui para vocês, pra gente fechar aqui essa lateral, já com essa carreira de acabamento. Então, a gente faz duas coisas ao mesmo tempo. Então, eu venho aqui e vou fazer. Vou levar essa alcinha lá para trás, passando a agulha de trás para frente no primeiro ponto dessa última carreira. E agora, eu vou inserir minha agulha por debaixo das duas alcinhas e buscar essa alça aqui. Regulo o fio e trago a alça maior do novelo aqui para frente. Fiz isso, agora eu vou ver o tamanho desse fechamento aqui de lateral, para ficar menor essa abertura da bolsa. Então, eu vou pular aqui. Um, dois, três, quatro, cinco pontos, venho no sexto. Insiro minha agulha aqui, regulo o fio, deixo justinho e trago esse fio aqui para frente, passando nessa alcinha. Então, eu fiz um ponto baixíssimo, já diminuindo aqui a abertura da bolsa, fazendo essa prega, vamos dizer assim, né? Essa dobradura aqui. E agora eu vou começar a dar a volta toda na abertura da bolsa, fazendo um ponto baixíssimo para cada ponto de base. Sempre inserindo a agulha aqui, ó, nas duas alcinhas, trago, tiro. Insiro, trago, tiro. Insiro, trago e tiro. Vai dando esse acabamento. Quando chegar do lado de lá, na mesma direção aqui, né, da lateral da bolsa, veja aqui a frente da bolsa, aqui a lateral. Eu vou fazer dessa mesma forma, deixando aqui para dentro esse espacinho aqui de cinco pontos. Agora, eu terminei a carreira toda de pontos baixíssimos. Localizei aqui o primeiro ponto baixíssimo que eu fiz. E agora, eu vou cortar o fio. Puxar essa alcinha aqui para a gente simular um último. Entre esse primeiro e o último ponto baixíssimo. Então, eu venho aqui, insiro minha agulha aqui, passando nas duas alcinhas desse primeiro ponto baixíssimo, trago esse fio para cima, e agora eu vou entrar com ele lá dentro da bolsa. Então, eu venho aqui de dentro para fora, inserindo aqui de trás, né, da bolsa, de dentro para fora da bolsa, no último ponto baixíssimo. E vou levar esse fio lá para dentro agora. E assim, ó, faz o acabamento
do ponto baixíssimo. Agora, aqui por dentro, eu vou passar aqui esse fio em alguns pontos para arrematar ele. Passei aqui, vou cortar o excesso que sobrou e queimar. Esquentar aqui essa pontinha para arrematar. Então, aqui nessa lateralzinha, eu deixei 5 pontos, né, para dentro. Mas se você quiser diminuir ainda mais a abertura da bolsa, você pode deixar mais pontos lá para dentro, fazendo da mesma forma. E olha a beleza desse ponto, gente, que lindo que fica. Super fácil de fazer e olha que lindo. E agora a gente vai para colocação, para fixação desse fecho aqui, que é um fecho imantado que eu vendo aqui na loja. Então esse fecho a colocação é bem simples. A gente vai colocar aqui bem no centro, né? Localizar o centro aqui da bolsa. E a gente vai fixar uma parte de cada vez. Então eu venho aqui e vou usar uma agulha de tapeçaria para dar umas voltinhas aqui nesse gancho que ele tem para fixar ele aqui. Então eu venho aqui, ó, já coloquei um pedaço de fio na agulha. Então eu venho aqui em algum pontinho, trago lá de dentro, passo aqui agora de fora para dentro. E eu vou fazer isso só mais uma vez. Já é o suficiente. Regulo aqui. Trago aqui debaixo do mesmo furinho e levo lá para cima. Pronto. Agora esses dois fiozinhos aqui, né, que ficou do início e do final da colocação, eu vou fazer um nozinho e esconder ele aqui por dentro. Então, eu escondo aqui em alguns pontinhos. Corto o excesso e esquento essa pontinha. Mesma coisa aqui do outro lado. Fixado esse lado, agora eu vou lá do outro lado, na mesma direção, e faço o mesmo tipo de fixação que eu fiz aqui. Feita a fixação do fecho, agora a gente vem com as argolas articuladas, que tem em cada extremidade da corrente. Abre aqui. E engata nos pontinhos aqui na abertura da bolsa, nos dois cantos. E assim nós concluímos esse modelo lindo e super fácil de fazer dessa bolsa de crochê. Eu espero muito que você tenha gostado dessa aula. Não esqueça de me deixar um comentário me contando o que você achou. E até a próxima aula. Beijo!